Se quiser que eu te leve, a gente tem que sair agora. Não, pai, eu vou a pé. Última chance de ir de chofer. Tá bom. É sério, pai. Eu ia a pé de boa. Notícias. Homem-Aranha salva o dia de novo. Homem-Aranha? O cara se balança numa teia uma vez por dia, zip-zap, e não presta conta pra ninguém. Pai, acelera, acelera. Pai, você foi preso? Pai, e os policiais não ligam a sirene? Sim, alguns ligam, mas o seu pai não. No seu universo, só tem um Homem-Aranha. Mas existe outro universo. Ele se parece com o seu, mas não é igual. Meu nome é Miles Morales. Oi, garoto. Você é igual a mim? Como? Eu sei que é complicado. Quer saber o que aconteceu com você? Eu posso te ensinar a ser Homem-Aranha. Adorei o hambúrguer, tá delicioso. Um dos melhores que eu já comi. Tem dinheiro, né? Eu tô sem um centavo. Você vai ser um péssimo professor. Como é que eu vou salvar o mundo todo? Não pode pensar em salvar o mundo. Você tem que pensar em salvar uma pessoa. De uma coisa eu tenho certeza, não faça como eu. Seja você mesmo. Eu vejo um brilho em você, é incrível. Mãos pra cima! O que decidir fazer com esse brilho vai ser ótimo. Eu te amo, Miles. É, eu sei, pai. Tem que dizer, eu também te amo. Pai, para com isso. Eu quero ouvir. Você quer que eu diga? Eu te amo, pai. Você veio me deixar no colégio. Eu te amo, pai. Olha onde estamos. Pai, eu te amo. Pai, eu te amo. Positivo. Hora de se balançar como eu ensinei. Quanto você me ensinou? Não ensinei, falei pra estimular o trabalhinho aqui. Oi, gente. Tá legal. Quem é você? Eu sou a Gwen Stacy. Vambora. Quanta gente aranha existe? Pergunta na Comic Con. O que é Comic Con? Vamos nela!